Um dos sérios problemas nas ruas de Manaus é a quantidade de veículos velhos, abandonados. Em esquinas, em conjuntos residenciais, em avenidas até importantes também, e principalmente em áreas periféricas, como essa onde nós estamos, na zona leste da capital. O IMUR, que agora é o Instituto Municipal de Mobilidade, antigo Manaus Trans, IMU, Instituto Municipal de Mobilidade Urbana, começa hoje um trabalho de retirada desses veículos ou sucatas abandonados. Eles contam com a participação da Polícia Militar e guinchos também. A gente tem a presença do Stanley, que está conosco nesse momento, a quem nós agradecemos, o Stanley Ventilari, que é o diretor de fiscalização do IMU. Muito obrigado pela participação do senhor aqui conosco. Primeiro, por que essa zona da cidade foi escolhida para começar esse trabalho? Agradeço também a oportunidade de poder fazer uma divulgação com o intuito de melhorar a circulação e também garantir a questão da segurança. Nós detectamos, através do nosso 0800, inúmeras ligações e fizemos o mapeamento de algumas áreas na Zona Leste com focos de veículos abandonados, tipo sucata. Então, nós fizemos um trabalho de orientação dos possíveis proprietários, demos os prazos cabíveis para que fossem retirados, e os veículos que não foram retirados, nós vamos proceder com a remoção. Os proprietários geralmente aparecem nessa hora que vocês estão fazendo lá a remoção do veículo. Qual a orientação para eles? A orientação já foi dada, na realidade, com um prazo de 48 horas para retirada. Se nossa equipe chegar no local e detectar que permanece a irregularidade, nós teremos que remover por conta até da mobilização de nossos agentes que poderiam estar empenhados em outras atividades, mas estão empenhados no momento na questão dessa remoção dessas sucatas, visto que são locais com acúmulo de lixo. Esses veículos abandonados se tornam proliferação de doenças, muitas das vezes servem de esconderijo para marginais, bem como esconderijo de drogas. Então a gente está com o apoio da Polícia Militar, que vai dar esse suporte, visto que algumas áreas realmente precisam da intervenção também do apoio da Polícia Militar em conjunto. Então, para isso, nós mobilizamos toda a equipe para fazer esse levantamento e retirada dos veículos. O senhor espera a população que também indique alguns locais onde há problemas que, porventura, vocês ainda não saibam? Isso, a população pode ligar através do nosso 0800 092 1188, fazer a denúncia que nós iremos em loco fazer o levantamento e dar o prazo para o proprietário que retire. Caso não retire, nós procedemos com a remoção para o parqueamento. Quais são os bairros? Já tem um mapa para hoje? Nós temos alguns veículos no bairro Jorge Teixeira, que o Jorge Teixeira é um bairro bastante extenso. Nós temos também na área do Coroado, então a gente vai fazer o levantamento e vai seguir. Porém, paralelo a essa atividade, nós temos algumas também atividades muito importantes no dia de hoje. Nós vamos intensificar a questão da nossa operação Velocidade Segura, para passar aquela sensação de segurança também nessa área da Altaz Mirim. Há também a operação Vaga Legal, que é o recolhimento de material que ficam guardando vaga na via, impossibilitando de os veículos estacionarem. Então, além disso, também nós vamos fazer a fiscalização do transporte coletivo, que também causa um pouco de transtorno nessa área. Mas isso tudo hoje? Tudo hoje. Nós vamos fazer uma intensificação na área leste. Isso é importante também para a população que tem um pouco de segurança. Qual é o número de contato para quem quer denunciar sucatas nas ruas? 0800 092 1188. É o nosso central. Pode ligar que a gente atenderá com o maior prazer. Obrigado pela sua participação, diretor. Obrigado também pela oportunidade. A gente agradece a parceria também de vocês. A gente vai mostrar agora os guinchos que já estão ali. Tem pelo menos três que a gente está vendo aqui. Esse que você vê aí. Há os motoristas dos guinchos que estão aqui do lado esquerdo na imagem. Esses são os veículos que já estão aí a serviço da prefeitura. Tem pelo menos três aqui, os trabalhadores desses guinchos que estão por aqui. Bom dia, gente. E aqui os veículos com os trabalhadores do IMU, antigo Manaus Trans. Todos eles já preparados também. O R. Freitas, Carla, o Vilmar, Wesley, tem a Jaqueline, tem o Dodô, tem mais dois ali, um foi mais lá para trás, tem o Caetano. Todos esses aqui, você vai vê-los daqui a pouco na zona leste de Manaus. Trate-os bem, eles também vão tratar, evidentemente, as pessoas como eles tratam, de forma educada. E a ideia é retirar todos os veículos sucata que estão nas ruas já há um bom tempo, muitos servindo de como doenças, dengue, essas
coisas todas que ficam por aí. A qualquer momento a gente vai voltar com outras informações. Atual e você compartilhando a verdade, lembrando que tem a polícia lá ao fundo, agradecendo também a participação dos policiais que estão aí e já já eles vão sair para o trabalho. Eles já se preparam para sair. Atual e você compartilhando a verdade.